A Estilo foi a escolha da Lia pelo design e tecnologia. A Prêmio, com sua inovação, valorizou a casa do João. Já as cores vivas da Criativa eram exatamente o que o Bruno queria. A Itanil, que é muito prática, conquistou a Maria de Fátima. E a beleza e as formas da Plena encantaram a Helena. Para todos os estilos, existe uma Itatiaia. Escolha a sua. Cozinhas de aço Itatiaia. Para toda a vida.